A gente, quanto é que tá o Cinquecento aí no Brasil? Aqui tá 18 mil preço base. Todo bonitinho. Olha só por dentro, top. Deve ser bem bom de dirigir. E a Renegade, vamos ver quanto que está. Olha só que linda essa. Muito top. 25.535. Não tem muita diferença do 580. O que que vocês iam preferir, o Renegade ou o Tem 580? umas marmitas que eu tinha visto aqui que é cinza com rosa. Que eu queria. Olha só, essa daqui é gigante, mas é pra beber, ó. 12 essa daqui, nossa. Que barato. Deixa eu mostrar aqui pra vocês isso aqui, peraí. Ah, essa marmitinha aqui tá 19. Só que eu sei que ela vem com umas coisinhas dentro, ó. Bem bonitinhos os potinhos. Aí, olha que lindas aquelas coisinhas ali, gente. Olha só que amor. Ó, tem essa aqui também que é bonitinha. Vamos ver essa daqui. R$ 6,99. Essas aqui tem outros tipos, ó. De R$ 19,99. Essa aqui é 18. Um pouquinho maior, parece. Ah, olha, vem com os potes também. Tem essa daqui, R$ 2,99. Bem simplesinha, mas dá pro gasto, né? R$ 9,99 essa. Ah, tem a marronzinha também de 19. A gente, eu vi no site do Auchan que tem essa daqui, R$ 11,99 da Maped. Ela é bem bonitinha e eu queria que fosse essa, mas eu não tô vendo aqui. Vamos ver aquela lá Gente, olha mesmo. que coisa mais linda esses negócios, olha só. R$ 2,59. Essas pastinhas, R$ 1,49. Várias coisinhas lindas. Tô apaixonada. Ai, olha, adoro esses kitzinhos. Stickers, uns caderninhos, coisinhas. Ai, olha isso. Muito lindo. Ai, olha as canetas. Que amor. Olha isso pra botar as canetas, tudo. A gente foi na Sportzone, que é uma loja que eu já filmei pra vocês. Que é dessa sacolinha aqui. A gente comprou esses dois pares de meia da Reebok por R$ 2,99. Dois pares não. São três pares aqui, três pares aqui. Também eu comprei esse Adidas aqui, ó. Esse pretinho. E eu não sei o preço que ele tava, mas ele saiu por R$ 29,99. E também tem esse aqui, que tava R$ 59,99. E ele saiu por 20 euros. Muito barato. Tava 19 no final das contas. Eu achei que ele tava 29, mas na nota ele saiu por 19. Muito A gente, aqui bonitinho. no continente tem várias coisinhas já pro Valentine's Day, que já é daqui a pouco. Vamos ver essas velinhas. Não sei quanto é que tá. Tem bombons, Lindt, R$ 5,99. Não sei se são esses de baixo. Bombom aqui não falta, pelo jeito. Balõezinhos. É que lindo essas almofadas. Ó, aqui tem outros tipos de lancheira. Isso daqui 7,50, bem bonitinho até, eu achei. Tá na promoção. Isso aqui 14.
Essa daqui eu achei mais bonitinha, 6. Depois das outras. Oh, eu queria aquela que eu mostrei pra vocês, 10h40, essa grandona. Mas eu não encontro. Dá um oi aí, amor, não deu oi. Olha, o Gabi pediu 2 menus Mac por 8 euros. E eu pedi esse coisa aqui por 8 euros também. Que vem com esse coisinho aqui. Que eu vou comer aqui com vocês também. E isso aqui é do Taco Bell. E tá valendo muito esse coisinho do Mac, mas é nos cupons. Então tu tem que baixar o aplicativo do Mac. E aí vai ter cupons disponíveis. Só que nem todo mês os cupons estão disponíveis. Tem mês que sim, tem mês que não. Então tem que ficar sempre olhando. E esse tá valendo bastante, 2 menus por 8 euros. Ontem a gente comeu esse e hoje eu vou comer o Taco Bell, que eu tô com saudade já. Sério, gente, isso aqui é muito bom. Esse gostinho de comida mexicana, ele vem carne picada, sour cream e queijo cheddar em volta e arroz. Muito bom. Bom, gente, acabamos de ver a Harley Quinn. Muito legal. Então, tira o foco nos homens, né? Como sempre. E agora botou bastante foco nas mulheres. Que é uma tendência muito legal que tem acontecido nos filmes super-heróis, né? Desde a Capitã Marvel. Vai ter o filme da Viúva Negra também. E é uma coisa que eu gosto muito. E eu acho que pro momento que a gente tá vivendo hoje é bem importante também. E é isso, agora eu vou filmar pra vocês algumas coisinhas que já tinham me pedido ali na Primark, principalmente. E eu vou mostrando pra vocês conforme for. Essa semana então vai ter vlog e vai ter 2 vídeos da Primark, provavelmente. Tem ultimamente isso. Bastante coisa de Stranger Things, que eu adoro. Gente, olha que amor que tá essa parte aqui de papelaria. 6 euros esse coisinho aqui, ó. Então tu põe as canetas aqui. Os coisinhas pra coisa e mais aqui os bilhetinhos e o apontador, borracha, etc. Olha que amor, esse conjunto, 5 euros. Tem várias coisinhas também. Muito lindo. Olha isso, 4 euros. Ai meu Deus, olha só isso. 4 euros esse aqui. Várias coisinhas também. Muito top. 3 euros. 2. Ó, essa toquinha é 2 euros da Primark. Muito bonitinha. Pra tomar banho. Olha que lindo esse conjuntinho pra sobrancelha. 13,50. Só não entendi que vem isso e um apontador. Aquela pinça ali, ó, 2,50. Olha, essas unhinhas são 1 euro, gente. Essa aqui tá até que tá bonita, né? É 1 euro. Essa aqui também. Apesar de eu não gostar de oncinha. E essa aqui. Mas eu iria cortar essa. Não faz muito sentido. Acho que vou pegar essas menores só mesmo. São mais do estilo que eu uso. 2 euros as esponjinhas. Gente, eu tô aqui na parte da Primark, que são tipo acessórios pro cabelo, tiaras e blá blá blá. Esses aqui, 1,50, várias tiaras. Eu tenho essa, eu tinha, mas várias já quebraram, que é bem frágil. 3 euros aquelas ali, ó. 3 euros, 4. Essa aqui bem bonitinha, ó, 13,50. Vamos ver, tudo nessa base, 3,50, 3 euros essa daqui, 3 euros aquelas ali embaixo, 2 euros lencinhos, umas faixinhas, ó, 1,50, aquelas ali 3 também, várias xuxinhas, 3 euros, vários tipos, ó, com pérolas, 3 euros. Essas aqui 1,50, 1,50, 1,50, essas aqui que vem com muitas, que eu peguei uma por sinal, que eu já perdi as minhas.
Essas aqui, ó, aquelas de plástico 1,50. 1,50 grampinhos, 1,50. Tic-tacs. Várias piranhas. 1,50, 3. 3 euros essa. Vamos ver aqui os acessórios. 2,50. Os colares. 3. Vamos ver essas correntes aqui. Bonita, hein? 3 euros. Essas aqui, 4. Eu acho que é tipo aqueles que eu tenho, sabe? Colarzinho. Esse aqui, 4 também. 4. Tipo esse aqui que eu tenho. 4. 3. Olha esse aqui, 3 também. Anéis. 1,50. 1,50. Ai, que bonitinhos esses. 3 euros. 4. 4. Meus relógios. 8 euros. 8 também. E 8. Olha esses. 4. 3. As pulseirinhas, ó. 3. Nossa, que bonitinho, ó. 3. 3. 3. 3 também. Os brinquinhos. 3. Montão de argola, ó. 2, 2, 1,50, 1,50. Ó, vários brinquinhos. 3 esse aqui. 4. 3. 3 esse aqui, bem bonitinho. 4. 3, essa cruz. 3 também. Bastante coisa, 3 euros. 3. Ó, esses aqui, ó. 4. Vem vários. 3. Deixa eu mostrar os cintinhos. 6 euros. Esse aqui. Esse aqui, 5. 6. Esse aqui também, bem bonito. Esse aqui é muito louco. Esse aqui, 5. Vamos ver esse aqui. 3. Bem bonito também. 5. Top. Vamos ver as mochilinhas. Quanto que tá isso? Quanto que tá essa mochila? 10 euros isso aqui. Parece uma mochila meio... sei lá o que. Essa daqui, vamos ver quanto que está. 12. Essa daqui é bonitinha. 12 também, que essa aqui é 12. Ó, saquinhos. Que? 16 euros essa bolsa. 14. 14. 10 eurinhos essa daqui, lindinha. Isso aqui é pochete, acho que é. 8. 4 essa daqui. 4. Olha essa. 8. Tem vários, ó. Essas montilhas aqui. 12 euros. Prefiro a da Nike, que é 16, mas mini mochila da Nike, assim. As coisinhas do Harry Potter tem um monte. Pra quem gosta. Essa daqui é 12, ó. Gente, acho muito bonitinho esse All Star aqui, ó. Quer dizer, a cópia, né? 6 euros. Acho muito bonitinho o rosa. Vamos ver esses aqui. 14 euros esses tênis. Achei feio, mas legal mesmo. Feio, mas legal. 11 esses aqui. Esse aqui, 18. 3 euros essa bota aqui. De 19 por 3. Tu acredita? Muito barato. Dá até vontade de comprar só porque é barato. Eu já tô aqui há um ano e meio, acredito. Nossa, vamos ver essa daqui, 21.
19. Essa aqui é mais legal que ela. Ai, nada a ver. Eu adoro essa cor aqui. Lembra que na época eu queria, porque queria uma assim, e aí acabei comprando uma marrom escura, que não tinha o meu tamanho. Meu Deus. Nossa, aqui podia estar na promoção também a 3 euros.